Eu sei que você sempre sonhou morar no Campo Comprido, mas encontrar uma casa nova, recém-finalizada, com um terreno realmente amplo, integrado à natureza, parecia ser impossível, até agora. O projeto arquitetônico é assinado pelo Maurício Melara. São 620 metros quadrados de área construída em um terreno de 1763. E o projeto de interiores é assinado pela Yara Mendes. São 5 suítes, 6 vagas de garagem, infra para instalação de elevador e placas fotovoltaicas e o acabamento de primeira, como por exemplo o projeto de iluminação Alma Light, marcenaria florense e as maçanetas alemãs.